Eu já falei sobre muitas histórias estranhas e lendas bizarras que existem no Roblox. Só que eu acho que eu nunca falei sobre esse carinha aí. Esse carinha com esse avatarzinho de palhaço. Que de primeira vista não parece ser nada ofensivo. Nada tão bizarro assim, afinal é só um carinha com avatar de palhaço. E o seu nome é Goss. E quando você pesquisa o nome dele no YouTube ou em alguma outra plataforma, você vai ver que tem muita gente falando sobre ele. E cara, ele é um carinha que entrou no Roblox há muito tempo atrás. Ou seja, ele é bem antigo. Então hoje se prepare, porque nós vamos descobrir junto a história de Goss. O palhaço que assombra o Roblox desde muito tempo. Então pega seu maravilhoso cafezinho, ajeita a coluna e vamos para o vídeo. Goss entrou no Roblox em 2012, ou seja, o cara era muito antigo, né mano? Goss não é apenas um palhaço, como vocês podem ver no avatar dele. Ele também utiliza aquele negocinho em cima da testa, que é basicamente de um cirurgião, se é assim que eu posso falar, eu acho. Mas enfim, ele não é definitivamente total um palhaço, porque como a gente sabe, palhaço costuma usar algumas cores mais coloridas. Mas ele basicamente usa só a cabeça de palhaço. E o que mais chama a atenção é que ele utiliza essa lâmina em cima da cabeça. Mas enfim, você deve estar se perguntando por que ele utilizava isso. Simplesmente porque Goss queria ser médico, mais especificamente, hematologista. E bem, pra quem não sabe, hematologista é basicamente um médico que trata do seu sangue. E bem, por aí a gente já pode achar o Goss meio estranho, não é mesmo? Mas a primeira aparição de Goss no Roblox foi como rumor, então ninguém sabe se é verdade ou não. Jogadores diziam que quando se juntavam ao jogo dele, coisas assustadoras e bizarras começavam a acontecer. Como por exemplo, o seu próprio corpo morto no chão. Você basicamente tá dentro do jogo dele e você vê o seu próprio corpo, o seu próprio avatar, só que morto no chão. E isso era muito bizarro. E bem, foi aí que Goss começou a ganhar fama, por conta de seu jogo muito estranho. Goss na época era conhecido por ser hematologista, como eu falei. Então ele acabou fazendo isso só que no Roblox. Tanto que as pessoas que entravam no jogo dele falavam que tinha até um escritório no jogo, pra ele estudar e trabalhar sobre a hematologia. E algumas pessoas só acabavam caindo naquele jogo por acidente, acabavam descobrindo de uma certa forma. E é claro que quando elas entravam, como todo mito do Roblox é assim, Goss acabava assassinando essas pessoas. E é claro, fazendo experimentos bem estranhos com ela. Do mesmo jeito, as pessoas falavam que ele era muito simpático e muito amigável, o que é bem estranho. E que ele simplesmente ficava rindo de tudo. Não importa o que acontecia, ele tava sempre dando risada. Mas mesmo que ele aparenta ser perturbador assim, com os jogadores de Roblox na época, ele sempre tentava se manter positivo, mesmo que seja bem assustador. Só que o que deixava as pessoas meio perturbadas mesmo, era a risada dele. E bem, não sei se vocês sabem, mas Goss, ele tem um canal no YouTube também. Os vídeos que ele costumava postar lá antigamente, eram bem estranhos. O primeiro vídeo que ele postou no canal dele é esse daí. E cara, é um vídeo bem perturbador. O nome do vídeo é o seguinte, mostrando a todos os meus amigos. E no vídeo, como vocês podem ver, é basicamente ele mostrando um monte de boneco e acariciando eles, basicamente, sabe? Isso é bem estranho. E é claro, enquanto toca uma música bem bizarrinha, né? Bem no estilo dele. E desde 2012, acabou surgindo um monte de relatos de que Goss talvez vivia dentro de um porão na vida real. Que ele vivia, na real, em um porão e não em uma casa. Não, na verdade, acho que casa nos Estados Unidos tem porão, né? Então, acho que sou burro. Até que anos depois, ele acabou gravando um vídeo. Sabe aqueles vídeos de tour pela casa que o povo faz no YouTube? Então, Goss resolveu fazer um vídeo igual, só que fazendo meio que um tour no seu porão. E cara, pra ser sincero, muita gente ficou com muito medo. Porque tipo assim, algumas pessoas acreditaram que aquilo lá era real e muitas pessoas acreditaram que era fake, que era tudo montado. Só que tipo, não tem como saber, porque muita gente vê o Goss apenas como uma piada, que nada disso é real. Só que muitas pessoas também vê como se ele fosse um louco, que ele realmente é um palhaço na vida real e vive dessa forma estranha, digamos assim. E bem, ele acabou soltando esse vídeo aí em 2018, onde ele mostra a sua casa, né, que é basicamente um porão. E cara, muita gente ficou meio em dúvida assim, tá ligado? Porque, né? E bem, no vídeo ele mostra coisas bizarras e tipo, fora do normal, basicamente coisas estranhas como uma boneca. E bem, não dá pra saber se essa é a verdadeira voz dele que ele usa nos vídeos, mas é uma voz bem característica, a de um palhaço, eu acho. Bem, no vídeo ele acaba mostrando alguns recipientes que ele tem dentro do seu porão. E cara, são recipientes assim, meio sans, assim, sabe? Que é basicamente esse potinho amarelo. Amarelo não, laranja, eu sou daltônico, desculpa. Que é basicamente uns potinhos laranja. E bem, ao lado tem muita coisa, muita garrafa, muita sujeira também, né, basicamente. E muita coisa sus, basicamente isso. Mas é claro, o Goss começou a ficar muito, mas muito conhecido depois que ele criou o seu jogo, que se chama Circles in the Sky, e que o youtuber Flamingo acabou gravando. Sério, tem um monte de vídeo do Flamingo gravando junto com o Goss dentro do jogo Circles in the Sky. Dizem que esse jogo tem muitos segredos, segredos espalhados pelo jogo inteiro e coisas bem bizarras. Foi aí que ele começou a ganhar muita, mas muita fama, por conta da sua história bizarra, de que ele apenas queria ser um médico, só que meio que acabou enlouquecendo de certa forma. E cara, tem um vídeo dele que muita gente ficou bem em dúvida assim, que é um vídeo onde ele tá basicamente explorando os esgotos
dos Estados Unidos. Isso aqui é muito estranho, na moral. E cara, como vocês podem ver, ele mostra a mão dele. E a mão dele tá escrito Goss. E cara, muita gente começou a se questionar. Mano, esse cara não bate bem da cabeça não, na moral. As coisas que ele fazia era bem sus. Ele mostra que tá dentro do esgoto mesmo. Ele mostra até a escadinha, tipo, toda aquela água saindo ali. Enfim, ele mostra o bueiro. E é bem estranho, cara. Ele mostra, tipo, nossa, é estranho de... Muita gente chegava a falar que até o Pennywise tinha medo dele. E olha, eu não duvido não, viu? Depois de tanto tempo, você deve estar se perguntando, aonde está Goss? Bem, meu amigo, eu te respondo. O Goss, ele continua ativo no Roblox, basicamente. Só que naquela, sabe? Quase ninguém comenta mais sobre ele. Até porque ele é um mito, assim, um pouquinho esquecido do Roblox. E cara, o estranho é que uma das suas últimas postagens no Twitter foi essa. Que é basicamente ele dentro do esgoto. O cara gosta, né, de andar pelo esgoto. Mas enfim, não vamos criticar ele, né? Enfim, ele diz o seguinte. Dia lindo e ensolarado lá fora. Que lindo! Simplesmente mais um dia normal na vida de Goss. E bem, eu tô aqui no perfil dele nesse exato momento. E bem, o cara tá de boa, aparentemente, né? Ele tá online no Roblox e suave. E cara, como vocês podem ver, ele realmente aqui, ó, entrou em 2012, o cara é um dinossauro no Roblox. E cara, um fato interessante também, é que quando você pesquisa o nome dele aqui no Roblox, basicamente tem muita gente, ó, que usa o mesmo avatar igual ele, simplesmente porque é fã dele. Ok, né? Bom, como vocês podem ver aqui também, ele tem até um fã-clube. Sim! O Goss tem um fã-clube, oh my god! Bom, eu entrei aqui no jogo do Goss só pra dar aquela exploradinha básica, tá ligado? Mano, o mapa é enorme, olha o tamanho do mapa, ou seja, tem muitos lugares, tem muito lugar pra ir, tá ligado? Então, eu vou seguindo aqui reto mesmo, tá, aqui já começa a aparecer as mensagens sus, né? Mano, que é aquilo ali, véi? Tá, enfim, não vou opinar, só vamos. Eu espero que nada me mate aqui. Espero. Mano, mas ó, tem uma casa sombria ali, véi. Tá, eu vou seguindo aqui em frente, porque eu acho que aqui deve ser o circo que o Goss construiu. Ô, a barraquinha de tickets, cadê meu tickets? Cadê? Pronto, peguei, agora eu posso entrar no circo. Ah, meu Deus do céu, mano, o que eu tô fazendo da minha vida entrando nesse circo? Olha, mano, olha, olha. Olha o Goss ali, mano. Olha o Goss aqui. Tá, beleza. Oi, gente, tudo bem? Ah, é só placa. Nossa, achei que era pessoa real mesmo, eu sou um otário. Olha, chegamos no parque de diversão, aparentemente. Ah, mas eu quero ir naquele brinquedo. Eu quero! Não, calma, eu quero pegar um doce aqui primeiro, hein. Meu algodão doce aí, moço, por favor, algodão doce, eu quero! O povo nem interage comigo aqui, mano. Opa, eu quero brincar, eu quero... Opa, beleza, vamos, cadê? É, eu acho que o negócio tá meio quebrado. Tá, aqui é uma lojinha de bolo. Mas gente, ninguém serve as pessoas aqui. Não tem ninguém, não tem nada, tá tudo vazio. Que lugar mais morto. Tá, vamos entrar aqui na casa divertida, então. Tá o Goss aqui, né, eu acho que, né, alguém que trabalha pra ele, muito bravo com o emprego. O Goss não tá pagando bem os funcionários, hein. Tá, vamos brincar aqui, vamos se divertir. Olha o Goss ali, ó, cê é louco. É, ok. Pai Sol. Opa, amigo, tudo bem? O que você tem a me dizer aí? Opa, não tô conseguindo. Oh, quero conversar contigo, como que conversa? Eu queria dialogar, mas eu não consigo. Tá, vou conversar com o cara aqui então, ó. Não dê ouvidos ao Pai Sol, que no caso é esse cara aqui. Hã? Por quê? Por que eu não posso dar ouvido a ele? Fala, por quê? Tá, ele não responde. Enfim, né, vamos ver o que o Pai Sol tem a dizer. Olá, meu filho. Oi, pai, tudo bem? Continue olhando alguma coisa. Tá, isso é um pouco estranho. Isso foi bem sus. Olha, dá pra ver tudo aqui de cima. Eu vou pular, vou morrer! É, eu não devia ter pulado. Bem, como vocês puderam ver, o jogo do Goss é um pouquinho estranho, né? E bem fora do normal. Se vocês quiserem que eu entre em algum outro vídeo explorando mais o jogo dele, porque tem muitos segredos, é só você comentar café aí nesse vídeo, que eu vou estar te deixando um coraçãozinho. Comente o que você achou dessa lenda do Roblox também. E é claro, não esqueça de se inscrever no canal, ativar o sininho pra você não perder mais nenhum vídeo como esse. Vou ficando por aqui então. Um beijo, abraço do Smurf, valeu, falou e tchau.